Muito obrigado, Sr. Presidente. O que é facto, senhoras e senhores deputados, e é aqui reconhecido, é que quer na Madeira, quer nos Açores, os sindicatos queixam-se, e bem, de que não são ouvidos. E por isso mesmo, senhora deputada do PSD, é preciso começar a ler cima para baixo e ler exatamente quais são as propostas contidas no projeto de lei, no projeto de lei do Bloco de Esquerda. Mas sempre lhe direi o seguinte, quer PSD, quer CDS, têm aqui uma posição diferente do que aquela que tiveram na região autónoma dos Açores. É que na região autónoma dos Açores, PSD e CDS votaram favoravelmente a iniciativa do Bloco de Esquerda. Senhor deputado, é preciso ler na Madeira, porque são governo, votaram contra. Nos Açores, votaram a favor. Está aqui disponível no site do Parlamento e, portanto, se alguém aqui tem algum equívoco, são exatamente as vossas bancadas, senhoras e senhores deputados. Não se pretende nem se pode aqui dizer que vai ser criado um atrito. Atrito, senhora deputada. Mas quem tem medo da negociação? Quem tem medo da participação? Quem tem medo da democracia? São naturalmente os senhores. E se consideram que participação, negociação e democracia são fatores de atrito, então, de facto, este governo vai mal e cada vez se vai afundando mais, bem como os grupos parlamentares que o sustentam.